O sociólogo e professor da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, José Cláudio Souza Alves, se dedica há mais de 30 anos a pesquisar o surgimento e o crescimento das milícias brasileiras, especialmente as que atuam na Baixada Fluminense, no Rio de Janeiro. Autor do livro Dos Barões ao Extermínio, Uma História da Violência na Baixada Fluminense, ele falou ao programa Reconexão Periferias sobre as relações entre os três principais grupos armados que atuam nas regiões periféricas: a milícia, o narcotráfico e o jogo do bicho. Ele afirma que a questão fundiária nada mais é do que a porta de entrada das milícias no território. Como foi que surgiram as milícias que hoje dominam muitos territórios no Rio de Janeiro? Então, para os meus estudos, eu vou remontar de um período muito mais antigo do que normalmente se ouve falar. Eu dato as milícias do período que surgem os grupos de extermínio aqui na Baixada Fluminense. Estou falando aí final dos anos 60. Por que eu falo que as milícias vêm dos grupos de extermínio? Porque eu identifico cinco grandes elementos que fazem a conexão entre essas duas realidades, milícias e grupos de extermínio. Primeiro, os seus membros são servidores públicos, eles são membros do Estado, eles são policiais civis, policiais militares, bombeiros, são pessoas que têm trajetória dentro da estrutura de segurança pública. Esse é o primeiro grande ponto comum. Segundo, eles são especialistas em provocar danos à vida alheia. Por quê? Porque a estrutura de segurança pública é treinada para fazer operações, para matar pessoas, ferir pessoas, torturar pessoas. Essa é uma prática disseminada na estrutura de segurança pública no Rio de Janeiro, mas no Brasil como um todo. Terceiro grande elemento, eles têm controle territorial. Eles não estabelecem relações a não ser a partir de um controle territorial armado, tanto milícia como grupo de extermínio. Quarto elemento, eles recebem financiamento de empresas e de comerciantes, empresários e comerciantes, para estabelecer controle desses territórios, de acordo com os interesses econômicos desses grupos. Então, esse é um outro, é o quarto grande ponto comum. E o último ponto comum, que eu sempre identifiquei, é que tanto os matadores, membros de grupos de extermínio, como os milicianos, eles têm trajetória política de sucesso, eles se elegem, eles são candidatos e se elegem, e vão, assim, se transformar em personalidades políticas. Então, esses cinco elementos são comuns. Por isso que eu trabalho com essa ideia de que a milícia ela tem a sua origem lá na estrutura dos grupos de extermínio, só que depois ela evoluiu, é claro, e não são iguais. Enquanto que os grupos de extermínio permaneciam e permanecem muito focados em assassinatos por aluguel e cobrança de taxa de segurança, a milícia mantém isso, eles continuam matando e também cobrando taxa de segurança, só que eles foram para um leque muito maior de negócios e de ilegalismos. Então, eles vão para negócios ilegais muito, muito mais amplos, do tipo venda de água, gás, luz, gatonete, transporte clandestino, vão vender terrenos, vão vender aterro para colocar nesses terrenos, vão vender espaço para você depositar lixo clandestino, que teria que ter uma destinação própria, eles conseguem fazer aterros clandestinos, eles vão vender combustível adulterado, enfim, é uma infinidade de bens e serviços que a milícia foi trabalhar. Então, a milícia trabalha uma espécie de dimensão urbana, urbanizadora, eles vão ter uma urbanização miliciana de acordo com seus múltiplos interesses de serviços e de bens que eles operam nessas áreas. E que tipo de opressão a população sofre da parte da milícia? Como é que isso afeta a vida da população? Da população, né? Eles estabelecem um controle territorial armado e vão começar a regular as relações dentro desse território. Então, cobrança de taxa de segurança, eles vão ter monopólio de bens que sejam vendidos ali, gás, água, cesta básica também eles controlam. Eles fazem empréstimo de dinheiro como agiotas também. Então, quando você se insere nesses serviços todos, se você não pagar, se você atrasar pagamento, se você não conseguir
estabelecer a sua parte naquele acordo que eles estabelecem com você, você vai sofrer sanções. Se você disser que não vai pagar a taxa de segurança que eles cobram, que muitas vezes é muito alta, que vai afetar diretamente a sobrevivência daquele negócio que está ali. Mas se você disser que não paga, você vai sofrer as consequências, que normalmente são consequências violentas. Eles vão te ameaçar, eles podem te ferir, eles podem te matar. Ou seja, isso é todo um universo regulado pela estrutura de um grupo armado. Outra grande consequência, por exemplo, esse é um ano eleitoral. Em anos eleitorais, eles vão controlar a estrutura de votos daquela região. Então, primeiro, só entra ali os candidatos que eles autorizam a entrar. Então, eles vão controlar a entrada daqueles que podem fazer campanha. Os que eles não autorizarem, com quem eles não fizerem acordos, não vão conseguir entrar ali, porque eles serão ameaçados e poderão ser vitimados. Outro elemento da questão política, os eleitores, os que votam, eles vão ter que votar naqueles indicados. Então, não é só o sujeito que é candidato e não entra, é aquele que é indicado para ser votado. Então, eles vão controlar quem vem fazer campanha e quem vota. Então, eles controlam as duas partes desse processo. E aí, quem vota é obrigado a votar nos candidatos indicados pela milícia. Ou seja, toda essa estrutura econômica e política de controle territorial, ela se impõe sobre as pessoas. E qualquer grupo, qualquer pessoa, qualquer indivíduo que tenha interesses diferentes, dissonantes disso, interesses que rompam com esses acordos, vai sofrer ameaças, vai sofrer consequências. Em muitos casos, são mortes, são atentados, são mortes que vão ocorrer em função dessa discordância. Assim que é o terror que os milicianos vão praticando nessas áreas como um todo. E qual foi a relação? Porque o tráfico também tinha essa relação territorial, né? Sim. Com muitos locais, assim. Como foi que se deu a relação entre a milícia e o tráfico? Então, normalmente é uma relação mais complexa. Primeiro, a milícia sempre teve relação com o tráfico de drogas. Há um mito que a milícia desenvolveu dizendo que a milícia combatia o tráfico. Isso nunca foi verdade. Eles sempre vão fazer acordos. E nesses acordos, historicamente, tradicionalmente, a milícia vai fazer negócios e acordos com uma facção específica, que é o Terceiro Comando Puro. Estou falando aqui do Rio de Janeiro. Se você for para São Paulo, você tem outra configuração do tráfico, outros acordos que podem estar acontecendo, e assim vai pelo Brasil afora. Vai depender do histórico de grupos armados, de grupos de traficantes e de grupos milicianos. No caso específico do Rio de Janeiro, a milícia faz acordos historicamente com o Terceiro Comando Puro contra uma outra facção, que é uma facção maior do que o Terceiro Comando Puro, que é o Comando Vermelho, que é uma... O Comando Vermelho é uma facção histórica desde o início, é um dos fundadores do sistema de facções dentro do tráfico. Então, normalmente, é uma aliança milícia, Terceiro Comando Puro, em confronto, em disputa, em, digamos assim, formas de impedir e de diminuir o peso da presença do Comando Vermelho, que é uma facção muito forte, tem outros interesses. Então, essas disputas se dão entre esses três grupos armados. É claro que tem territórios que vão ter uma outra configuração, que vão fazer outras dinâmicas. E aí você tem que sempre analisar objetivamente falando. Por exemplo, tem uma comunidade lá em Nova Iguaçu chamado Quilômetro 32. O Terceiro Comando lá não faz acordo com os grupos milicianos. Isso é histórico, isso é desde a entrada da milícia lá. A milícia entrou ali derrubando a estrutura de poder armado do Terceiro Comando Puro para a milícia assumir aquela estrutura. Então, historicamente, ali a milícia se confronta contra o Terceiro Comando Puro. Então, é uma modificação desse cenário que eu falei antes. Isso é uma localidade, isso é quilômetro 32, Nova Iguaçu. Já em outras regiões da Zona Oeste do Rio, Terreirão, Recreio dos Bandeirantes, em algumas áreas de Jacarepaguá, se assistiu recentemente algumas alianças entre milícia e Comando Vermelho. Então, uma milícia específica, naquele momento liderada pelo Zinho, que era uma das lideranças das milícias nessa região,
ele conseguiu costurar uma aliança com o Comando Vermelho, porque ele enfrentava rupturas dentro da própria estrutura miliciana contra ele. Outros grupos milicianos estavam emergindo, estavam confrontando ele, estavam querendo derrubar o poder dele e, claro, matá-lo. O que, que ele faz? Ele se alia com um outro grupo armado que não tem os interesses dentro da estrutura miliciana, um grupo à parte, no caso, o Comando Vermelho, ele se alia. Por que, que ele se aliou com o Comando Vermelho? Porque, como eu já expliquei aqui, o Terceiro Comando, historicamente, tem relações com a milícia, já tinham acordos. Então, ele não conseguiria procurar o Terceiro Comando para fazer, naquele momento, algum acordo, porque já tinha um acordo entre o Terceiro Comando Puro e a milícia. Então, ele procurou uma outra facção, no caso, o Comando Vermelho, e faz uma aliança com o Comando Vermelho. Mas isso é muito localizado e pontual. Historicamente, é a milícia com o Terceiro Comando Puro que vai ter essas relações. E aí, a droga é uma mercadoria muito valiosa. Por que, que todos os grupos armados têm interesse na droga? Porque movimenta uma economia significativa dentro desses universos todos territoriais. E é algo que não pode ser desprezado e é algo que vai dar muito poder, porque quanto mais dinheiro você tem mais poder de controle, mais armas, você tem negociação com os grupos econômicos e políticos que estão naquele local. Então, o tráfico de drogas é algo essencial. E outra grana muito poderosa e muito forte, que é essencial, é a grana que vem do jogo do bicho, que é uma outra estrutura de grupo armado, que tem muito dinheiro e que atua de forma muito violenta e que domina um cenário de muito dinheiro, muito recurso. Então, o jogo do bicho vai também estabelecer interações tanto com o tráfico quanto com as milícias. Isso é também histórico. A gente vai vendo isso. E aí, falando um pouco, agora faz pouco tempo, né, que foram presos os assassinos da Marielle, né? Pessoas que são acusadas de terem matado Marielle, e ela morreu por uma questão fundiária. O que está sendo divulgado, né, que ela se opôs a um projeto que existia na Câmara. Sim. Eu queria, então, que o senhor falasse um pouco sobre a relação das milícias com a questão fundiária. Por que é que houve esse assassinato no caos? Sim. A questão fundiária colocada aí, se você... como eu tenho falado desde o início da nossa entrevista, ela está relacionada à ocupação humana em determinado território. Então, a questão fundiária nada mais é do que a porta de entrada num território. Você precisa estar assentado, você precisa estar de posse e uso fruto daquele território para você estar ali. E isso, para a milícia, é a chave do negócio todo. Disso que eu chamo de uma urbanização miliciana. Ou seja, inicialmente se fala, não, estava disputando por terra. Não é só terra. A terra é o primeiro passo. Depois da terra vai vir construção de imóveis, aterro para colocar naquele solo para você construir imóveis. Toda uma lógica de empreendedorismo, de investimento em construção, de materiais, de mão de obra, de serviços que estão com essas construções. Depois você vai ter tudo que vai acompanhar aquela ocupação humana ali, que eu já falei também aqui, bens e serviços, gás, água, luz, coleta de lixo, tudo isso começa a ser regulado pela estrutura miliciana. Transporte de pessoas, acesso a áreas de lazer, a milícia controla nesses territórios, espaço de lazer, você vai ter espaço para depósito clandestino de lixo, você vai ter uma infinidade de possibilidades, dependendo do território que você está, você tem uma infinidade de mercadorias, de serviços que passam a ser controlados. Você vai cobrar taxa de segurança para os comerciantes. Ou seja, o confronto no qual a Marielle está envolvida não é um confronto só de terras, é um confronto de um universo infinito de possibilidades. Porque para ali vem crescentemente um grupo grande de populações que estão migrando, que buscam habitação, que querem sair do aluguel, porque quando eles conseguem um imóvel e não pagam mais aluguel, a vida daquela família muda absolutamente. Você não vai mais gastar aquele recurso familiar com aquele bem, você vai gastar em outros bens, outros serviços. Saúde, educação, qualificação profissional. Então, a família muda completamente seu perfil. Por isso que as famílias buscam
comprar, a partir da estrutura miliciana, os terrenos e os imóveis para poder saírem desse gasto tão pesado e conseguir investir em outras áreas. Então, todo esse universo está ali. Por isso que a questão fundiária é chave. Ela é o primeiro passo. E Marielle, acho que ela não percebeu, de fato, o jogo de interesses, a força daquilo que ela estava disputando. E veja, ela conhecia o nome dos Brazão, já tinham sido citados lá na CPI das milícias em 2008. Ela fazia parte do gabinete da Comissão de Direitos Humanos da Alerj, né? E ela fazia parte, acompanhou a relatoria do Marcelo Freixo, então deputado estadual, pelo PSOL, quando ele fez o acompanhamento da CPI das milícias. Ela sabia desses homens. Só que 10 anos depois, eles não eram mais, talvez, aqueles mesmos homens que estavam lá naquele processo de 2008. Eles já tinham outros interesses, com muito mais poder, com toda uma estrutura de avanços, isso tudo que eu falei até agora aqui, né? Avanços de várias áreas que davam dinheiro, voto, projeção, poder. Um deles, né, tá no Tribunal de Contas do Estado, você imagina, é um cara que já se projetou numa outra dinâmica, o outro é deputado federal. Eu acho que ela não pensou, ela não percebeu, ela não teve a percepção do risco que ela corria quando se confrontou com esse conjunto de interesses. Né? Então, essa é um pouco a minha avaliação, mas é disso que se trata, né? É disso que se trata quando você discute. Existem outras hipóteses. O processo em si, né, o relatório final do processo e o caso, que já tem 6 anos desse caso, ele traz um monte de outras reflexões. Eu estou aqui focado mesmo na questão do relatório e desse processo específico que a gente viu aí. Então, quando o senhor começou, né, falando sobre os agentes do Estado, né, que todos os milicianos são agentes do Estado, dentro da polícia, do sistema de segurança, existem pessoas que se opõem a isso? Como se dá isso dentro da polícia? Só fazer uma correção, nem todos os que estão na estrutura miliciana são de dentro do Estado. Hoje você já tem uma variação que são grupos civis que vêm para dentro da milícia, mas isso não significa que a milícia não tenha as suas dimensões, as suas conexões, o seu suporte, o apoio dentro da estrutura do Estado. Isso vai se manter. O que nós temos hoje é a presença também em determinadas operações no território de milicianos que são civis. Alguns deles vêm do tráfico de drogas e tudo mais. Em relação à estrutura policial, nem todos estão envolvidos, é claro, na estrutura miliciana. Tem os grupos que não vão estar envolvidos numa dinâmica criminal e participando de extorsão e ameaçando pessoas. E tem gente que tem estrutura, tem policiais civis, policiais militares que não estão. A questão, a pergunta é outra. Esses que não estão envolvidos, de que forma eles podem atuar em relação à estrutura miliciana lá onde eles estão trabalhando? Eles têm capacidade de se contrapor e de reduzir a atuação desses grupos ou provocar algum tipo de impedimento ou de dificuldade para a atuação desses grupos? Essa que é a pergunta. E o que a gente vê normalmente é que não. Esses policiais, eles querem ter uma boa conduta, eles vão ter uma boa conduta na medida do possível, aí as limitações de uma boa conduta numa instituição comprometida é muito relativo. Você tem que analisar os casos para ver até onde a sua atuação de boa conduta ela também não significa deixar tudo funcionando como está e o barco vai correndo e não tem muito o que fazer. Então, a instituição está comprometida. Mas até que ponto esses que não fazem parte da milícia conseguem se contrapor, restringir, limitar a ação miliciana? Pelo que eu conheço, pelo que eu vejo, é muito pouco. Muita dificuldade de fazer qualquer modificação desse cenário nas áreas onde a milícia está atuando. Pode ter áreas específicas dentro da estrutura de segurança pública que não é afetada pela dimensão miliciana? Sim, acredito que sim.
pode ter áreas. Ouço falar muito, e já tive contato com o pessoal, por exemplo, das perícias. São peritos que trabalham para fazer perícia de cenas de crime, coisas desse tipo. Homicídios, né? E é um grupo, parece que tem uma capacidade muito autônoma, mas não tanto, né? Eles hoje lutam para que a perícia não seja vinculada à estrutura de segurança pública, que ela possa, a perícia possa ter autonomia em termos institucionais para atuar independente da estrutura de segurança pública, porque eles sofrem pressão, é óbvio, eles sofrem pressão desses que estão comprometidos com a estrutura miliciana ou com a estrutura também do tráfico de drogas, e aí eles querem se livrar desse constrangimento, dessas ameaças que eles sofrem, claro. E daí eles querem mais autonomia. Esse grupo, eu sempre ouço falar dessa luta deles. E pode ter outros grupos dentro da estrutura policial. Tem delegados que se reúnem, são delegados contra o fascismo, eles criaram um grupo, eles têm uma percepção diferenciada, eles também fazem um trabalho contra essa estrutura miliciana. Mas, como eu estou dizendo, são iniciativas, são ações que ocorrem, elas existem, são reais, elas nos animam, mas elas não significam uma mudança muito significativa desse cenário que as milícias estabeleceram no Rio de Janeiro. E aí eu queria falar um pouco sobre posse de armas, que a gente viveu um período de flexibilização, né, da lei. Isso agravou a situação do Rio de Janeiro, do Brasil como um todo? Teve alguma interferência? Porque aí as pessoas podiam se armar com mais facilidade. Não, com certeza. Você teve um derrame de aproximadamente 1 milhão de armas no Brasil nesse período. É assim que os especialistas tratam esse assunto. Olha, se você tem 1 milhão de armas a mais circulando num país como o nosso, isso é uma loucura. Quem são os grupos que estão acessando essas armas? Você teve um boom, crescimento exponencial alucinado de CACs, né? Colecionadores, atiradores e colecionadores de armas. São grupos que foram sendo montados no Brasil, estimulados e montados no Brasil. A partir desses CACs, você tem agora um acesso àquilo que você comprava antes com um preço muito alto, importado em mercados fora do Brasil. O Brasil começou a vender com preços muito mais baixos dentro do próprio país, tudo legalizado a partir dos CACs. Então, isso deu um acesso muito mais fácil, muito mais rápido. Isso potencializou muito essa estrutura armada. E na mão de quem? Para quem foi nessas... Nós tivemos agora uma matéria de jornal importante, recente, não vou lembrar agora os detalhes da matéria, mas ela traz que simplesmente um número significativo, acho que chega a quase 2 mil pessoas que receberam armas, tinham passagem pela estrutura policial, tinham sido indiciados, estavam respondendo a crimes na justiça. E quem é que fiscaliza a ida dessas armas para as pessoas no Brasil? As Forças Armadas, né? O Exército Brasileiro, ele é o responsável pela fiscalização da distribuição dessas armas, quem compra, quem tem porte, quem vai usar. Ou seja, o Exército Brasileiro, que controla isso, que deveria controlar isso, não fez de forma alguma o seu trabalho, e deixou que quase 2 mil pessoas que têm comprometimentos com a estrutura da justiça tivessem acesso a essas armas. Se eles estavam envolvidos em outros crimes, normalmente são crimes associados ao uso de armas, como é que você dá acesso a essas armas? Então, é uma loucura. Quer dizer, não há controle no Brasil para onde foram essas armas. E aí você teria que fazer um controle agora. Mas, para controlar isso, você tem que se indispor com esse conjunto de pessoas que tiveram acesso a essas armas. Aí é um confronto, é uma disputa, é toda uma questão fundamental. Muitos grupos no Brasil acham que tem que se armar para proteger os seus interesses, as suas propriedades, os seus bens. Normalmente são grupos de classe média e classe média alta, que têm muito poder aquisitivo, que vão armar os seus seguranças, os seus capongas, os seus jagunços. Essa estrutura toda está montada dessa forma. E aí você vai se indispor contra essa estrutura? Você vai ter aí vários donos do agronegócio, coronéis, latifundiários, donos de mineradoras, vários grupos. Toda aquela estrutura de mineração lá em Roraima, matando e destruindo a vida do Yanomami, toda ela é montada em cima de grupos armados de mineradores.
Você vai confrontar essa estrutura, você vai tirar a arma deles. O exército nem faz as operações simples e básicas que o exército deveria fazer lá em Roraima para proteger os Yanomami. O exército não faz. Levar medicamento, levar alimentação, levar condições mínimas, o exército não faz. Você imagina agora que esse exército vai, de fato, tirar essas armas da mão dos mineradores ilegais, de todos aqueles garimpeiros que estão lá destruindo aquela realidade dos Yanomami? Não, até agora a gente não vê esse cenário. E assim, são várias situações no Brasil onde a estrutura armada se faz presente. Você tem, por exemplo, hoje um grupo chamado Invasão Zero. Ele atua em 8 estados do Brasil, pegando Bahia, Espírito Santo, toda uma região do Nordeste e chega para o Centro-Oeste também. Eles formam grupos de WhatsApp e, quando eles sabem que vai ocorrer uma ocupação de terra por parte do MST, quilombolas, indígenas, grupos que perderam acesso à terra, muitas vezes foram também roubados, e que não conseguem sobreviver sem o acesso à terra, que vão atuar para ocupar terras que não têm finalidade social. Pois esse grupo Invasão Zero, eles se organizam, descobrem que está tendo uma invasão, eles vão lá fortemente armados e estabelecem um confronto e matam pessoas. Hoje se atribui 30 mortes hoje no Brasil, ou mais, a esse grupo Invasão Zero. Ou seja, eles atuam armados, com um armamento pesado, para impedir aquilo que eles chamam de invasão, que, na verdade, são ocupações de grupos que querem sobreviver e não têm acesso à terra, já que o Brasil não fez reforma agrária, nem governo Lula, nem governo Dilma, nem agora governo Lula II. Você não vê nenhuma indicação de que a distribuição de terras no Brasil será, de fato, realizada. Você não tem isso. Nem terra urbana, nem terra rural, nenhuma terra. Os proprietários são os que mandam e desmandam nesse país. E você não tem modificação desse cenário, logo, você tem constantes conflitos, constantes mortes. Você tem mãe Bernadette, que foi morta. Você tem um Pataxó agora recentemente, Nega Pataxó, também foi morta. Você tem um conjunto grande de pessoas mortas em confrontos agrários por conta de disputa de terra. A gente tem acesso a notícias, né, com certa regularidade, de que a milícia ela tem reprimido religiões de matriz africana nas comunidades do Rio. Isso tem alguma relação com as igrejas pentecostais? As igrejas pentecostais se relacionam com a milícia de alguma forma? Sim, sim, há uma relação. Não posso dizer para você o seguinte... Eu vou complexificar tudo isso que se fala a respeito de pentecostais. Os pentecostais eles têm uma dinâmica religiosa muito popular, muito eficiente, e que penetra as estruturas sociais dos mais pobres, da periferia, das favelas, com muita força, porque é a dinâmica deles. Na dinâmica desse universo religioso, uma pessoa analfabeta, uma pessoa muito pobre, uma pessoa sem expressão social alguma, ela consegue rapidamente se transformar num missionário, num obreiro e num pastor. Ele vai chegar no topo daquela hierarquia religiosa, naquela localidade, naquela comunidade onde ele está. Essa é a dinâmica do mundo evangélico pentecostal. Ela é muito forte. Ela tem uma capacidade de reestruturar vidas. Isso é real. Eu conheço porque eu pesquiso isso também. Vou lá, conheço essas pessoas. Por exemplo, você é dependente químico, você é desempregado, a sua família está toda destruída, toda fracionada, porque você não tem recurso para ajudar. As pessoas na sua família estão doentes, não têm medicamento. E o mundo evangélico vai pegar essas vidas destruídas, que é assim mesmo, elas estão destruídas nesse sofrimento todo que elas vivem, no desemprego, na fome, na doença, na dependência química, e o mundo evangélico é capaz de permitir que você não só conviva com esse sofrimento, que isso também é importante, o mundo evangélico vai te ajudar a conviver com esses sofrimentos todos, como vai permitir que você reconstrua projetos de vida seus. Então, esses projetos começam a ser reconstruídos. Isso é muito forte, é muito comum no mundo evangélico. Esse mundo evangélico está no mesmo território onde está a milícia. Então, eles vão conviver, vão estabelecer relações. E aí,
tem pontos eletivos que vão ocorrer entre esses dois grupos. Então, eu não estou dizendo que a milícia virou, que o mundo evangélico virou miliciano. Eu não estou falando nada disso. O mundo evangélico é o mundo evangélico. Tem uma concepção religiosa, ajuda pessoas, constrói. Ah, tem pastor picareta, tem em todo lugar. Vai ter padre picareta, vai ter pai de santo, mãe de santo picareta. Picareta tem em todo lugar. Gente que engana, rouba, ganha dinheiro, explora a fé dos outros e a miséria dos outros. Isso tem em todos os grupos. Isso não é um exclusivo do mundo evangélico. Eu estou dizendo aqui que o mundo evangélico, ele estabelece conexões com o mundo miliciano porque estão no mesmo território, não tem saída. A estrutura de poder armada que vai eleger pessoas, que vai movimentar dinheiro naquela localidade, que vai controlar o território, que vai dar segurança e proteção para determinados grupos ali, é o mesmo grupo que se relaciona com a milícia, que vai dar, eles vão lá, vão dar dízimo, eles vão perguntar o que o pastor precisa para aquela igreja funcionar, porque eles são políticos, eles têm grana, eles têm poder no território. Eles vão estabelecer diálogos. Os diálogos, tudo bem, nesse diálogo entre mundo evangélico e mundo miliciano, o que os aproxima? Eles vão ter um discurso moralista, vão ter, sim, que vão ser contra determinadas práticas, aquilo que o mundo evangélico vai chamar de ideologia de gênero, né? Ou a questão do racismo, do machismo, da luta feminista. Tudo, a forma como o mundo evangélico lê e interage com esses movimentos é muito próxima à forma como o mundo miliciano faz. Mas o mundo evangélico não é miliciano, por mais que tenha lideranças, e eu conheço lideranças que se aproximem, lideranças evangélicas, que se aproximem das lideranças milicianas, tem. Vão estabelecer acordo, mas o mundo evangélico em si não é. Os fiéis, a base, ela não está. Um ou outro fiel vai entrar nesse esquema? Vai. Um ou outro fiel, até às vezes é mais do que um ou outro, às vezes pode ser até um grupo um pouco maior, vai estabelecer relação com o mundo miliciano? Sim. Mas isso não é uma coisa genérica e geral de todo o mundo evangélico. E o confronto, então, dessa estrutura miliciana e com uma eleição efetiva entre o mundo miliciano e o mundo evangélico, com a estrutura das religiões de matriz africana, candomblé, umbanda e umbanda, isso aí vai ocorrer, porque o mundo evangélico ele disputa esse território com essas matrizes africanas. Disputa constantemente, permanentemente. Há uma disputa de identidade. Sabe por quê que o mundo evangélico disputa tanto com o mundo da umbanda, do candomblé? Porque a forma de expressão dessas religiões são muito parecidas. Não só a forma, a origem delas. Quando você analisa de onde vem o mundo pentecostal, evangélico pentecostal, vem de Detroit, 1906, duas lideranças negras de Detroit, Estados Unidos, é que criam esse movimento, e ele lá nos Estados Unidos, e vem para cá com esse movimento todo, ele tem uma penetração muito grande dentro do universo negro, pobre e que domina tanto os Estados Unidos como aqui no Brasil. Da onde vêm as religiões afrodescendentes? Vem de toda a estrutura africana que vem parar no Brasil a partir de toda a escravização dos negros, certo? Então, o que eles trazem em comum? São criações do mundo negro, dos grupos negros no mundo, e são uma dimensão religiosa calcada no universo mágico, ou seja, aquilo que o Espírito Santo está em você e que te permite dons do Espírito Santo. E entre esses dons tem o dom da cura, o dom de falar em línguas, o dom da revelação, você descobre o que você prevê o futuro. Todos esses dons são dons mágicos. E quando você olha para os orixás, e quando você olha para os espíritos que incorporam na Umbanda, ou os orixás que atuam no terreiro do candomblé, você vai ver que também é uma atuação mágica, ou seja, uma interferência direta do mundo transcendental, sobrenatural, dentro do mundo natural, dentro do mundo profano nosso. Essa intervenção é direta, ela muda, ela transforma, ela constrói milagres, ela faz modificações significativas a partir do mundo transcendental. Logo, tanto a Umbanda como e o Candomblé, as religiões de origem africana, matriz africana, como o mundo pentecostal, eles estão disputando o mesmo conjunto de percepções, de atuações, de ações no mundo, a partir de uma dinâmica mágica, de interferência direta do transcendental dentro do mundo nosso.
Ou seja, elas estão no mesmo campo. Então, a disputa entre eles é muito forte, muito forte. E o mundo evangélico, ele se contrapõe, sim, ele vai construir identidades na contraposição ao mundo afrodescendente, à Umbanda e ao Candomblé. Então, há sim. Mas depende de cada realidade. Aqui, por exemplo, tem um município da Baixada, que é Nova Iguaçu, que deve ter aí uns cento e poucos conflitos entre grupos evangélicos e grupos de matriz africana. Conflitos de agressões, destruição de terreiros. Agora, uma outra. Aqui é um município de aproximadamente. Deve estar na casa dos 700 mil habitantes. Uma outra cidade aqui do lado, que eu conheço muito bem, que é Seropédica, uma cidade já menor, de 100 mil habitantes, há uma convivência tranquilíssima entre o mundo evangélico e o mundo das religiões de matriz africana. Nunca vi conflito, eles se respeitam, têm suas diferenças, mas nunca houve nada semelhante em termos de confronto e conflito. Então, vai depender muito de cada história, de cada região, de migrações que estão ocorrendo, de processos de crescimento dessas religiões dentro de cada região dessa, para você ter um cenário. Professor, a gente está se aproximando aqui do final do nosso programa, então eu gostaria de fazer uma última pergunta, né? Diante de tudo isso, esse quadro que o senhor descreveu e as suas análises, queria perguntar se o senhor acha que existe esperança de construir territórios livres da atuação das milícias, se o senhor tem alguma ideia de como isso poderia começar na política pública. E também, o senhor falar coisas importantes que não tenham ainda sido ditas para o nosso público. Então, por tudo que eu falei até agora, o que eu vou dizer é que para você mudar significativamente essa dinâmica das milícias, você tem que fazer uma atuação política. Não tem outro caminho. Essa coisa de fazer reformas na polícia, criar projetos, trazer a Polícia Federal para investigar, tudo isso não tem expressão. A estrutura é política, eminentemente política. Quando um governador como Cláudio Castro manda para a Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro uma mensagem dizendo que vai destinar para os deputados estaduais 4,5 bilhões de reais, bilhões de reais, para que eles distribuam aonde eles quiserem, e aí esses deputados estaduais indicam um novo secretário da Polícia Civil do Rio de Janeiro, isso foi no final do ano passado, mudando a lei orgânica das polícias civis, colocando uma pessoa que não tinha 15 anos como delegado, mas bem tinha menos do que esse período, e aí autorizando isso, essa jogada que foi feita, está dizendo o que para a gente? Esses deputados estaduais querem botar a mão nesse dinheiro, botar através da estrutura de segurança pública, para onde vai novos recursos, ter um novo membro, um novo chefe dessa estrutura, um novo secretário de Polícia Civil, controlado por eles, para distribuir esses recursos para onde? Para as bases eleitorais que vão ter eleições esse ano agora, de 2024. Ou seja, é toda uma estrutura política calcada na indicação de pessoas que estão em conformidade. Lembre-se que o deputado estadual que indicou o nome desse novo secretário da Polícia Civil, ele é absolutamente comprometido com a estrutura miliciana lá no município onde ele atua. Inclusive, ele foi o deputado estadual mais votado do Rio de Janeiro. Então, são estruturas de muito poder. O governo do estado está envolvido, os deputados estaduais estão envolvidos, e agora toda a estrutura de vereadores e prefeitos nos municípios estarão envolvidos nessa estrutura, onde as milícias atuam, onde tem recurso, tem grana, tem poder. O governo Lula, o atual governo, ele tem interesse em modificar isso, em fazer alguma ação, não é só indicando quem matou Marielle, isso aí é simples, relativamente simples, porque você fazer uma investigação e você trazer luz sobre esse crime e os possíveis culpados. Mas você vai mexer na estrutura muito mais ampla, que não tem mortes, porque a Marielle é um ponto fora da curva. Essa estrutura normalmente não busca matar pessoas tipo Marielle. Eles matam gente de muito menor significado na sociedade e eles vão corrompendo toda a estrutura para conseguir grana, voto e manutenção do seu poder. Então, você tem uma estrutura dessa legal, funcionando, por dentro do governo do Estado, por dentro das prefeituras, com uma atuação de grupos armados controlando o território, e você quer de fato modificar isso? Essa é a pergunta. Para nós que estudamos isso, analisamos tudo isso, nós vamos dizer
É preciso fazer uma ação muito mais contundente, muito mais forte. Eu acredito que possa mudar, sim, essa realidade, mas não com esse comportamento pífio. Por que, que 40 dias de operação escudo lá com o Tarcísio de Freitas, governador de São Paulo, que produziu 28 mortes? Por que, que é com a Operação Verão, que produziu mais um tanto de mortes, e vamos chegar agora a 70 mortes na Baixada Santista? Por que você não põe o Ministério dos Direitos Humanos, uma comissão de legistas, para poder levantar o laudo cadavérico de todos esses 70 mortes, para provar se foram execuções sumárias ou não? Por que você não quer confrontar essa estrutura de execução sumária que o Estado está estabelecendo lá em São Paulo? Você está interessado nos votos da estrutura do poder político paulista e carioca, fluminense, lá no Congresso para aprovar os seus projetos, mas você não quer confrontar essa estrutura de poder que esses caras têm? Você tem que enfrentar, você tem que confrontar. Então, a meu ver, você não pode transformar o caso Marielle numa vitória pontual ou isolada. Você tem que ser capaz de olhar todo o universo além dela e poder confrontar isso, poder revelar e pensar ações. Ah, mas são as polícias militares, a estrutura de segurança pública, é dos estados. Mas você, como estrutura federal, não pode fazer ações, não pode propor projetos para isso, você não pode intervir. Eu não estou falando de mais uma intervenção federal. Se não funciona, você tem que fazer projetos muito mais elaborados. Você não vai dialogar com essa população para saber o que, é que ela passa? Mas essa população está interessada em manter a milícia e o tráfico, são os únicos que dão dinheiro para eles, que dão garantia. Isso, ou o mundo evangélico também, que reconstrói vidas. Então, quais são os grupos que estão nesse território ajudando essas pessoas? Por que, que você não tem programas eficientes para ajudar essas pessoas? Então, é essa situação que eu vivo hoje no Brasil, né? E você quer confrontar a milícia sem capacidade de investigação, de debate público? Você não vai conseguir. Então, nós temos que pensar muito mais amplamente, com mais capacidade, senão a gente está... simplesmente está reproduzindo o modelo e vai continuar funcionando sem problema algum. É assim que eu vejo. Professor, eu agradeço muitíssimo por você ter aceitado o nosso convite. Tá, obrigado a vocês. Muito obrigada mesmo, e a gente vai ficando por aqui. Tchau, tá legal, tchau, querido. Tchau.